Kit com 4 puxadores de vidro na cor preto, com 3 cm de diâmetro. Marca, Outed, tipo, puxador de botão da mobília, material, vidro com formato de cristal lapidado e base fabricado em zinco cor cinza, moderno, artístico e durável. A peça pode ser aplicada em gaveta do armário, penteadeira, porta do roupeiro, tampa decorativa, gabinete, criado mudo, rack, guarda-roupa, estantes e muitos outros. Itens inclusos: 4 puxadores de vidro e 4 parafusos. Garantia de 90 dias contra defeito de fabricação. Dali Compras, para você, por você. Visite nosso site